Olá, eu sou Milho, o Onca, Milho e Mini Milho, o Onca. Hoje temos histórias sobrenaturais dos inscritos, histórias arrepiantes, assustadoras, aquelas de deixar você com medo da sua própria casa. E que a maioria deve ser mentira. Os ouvintes. Milho, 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 Onca. Tem alguns vídeos que eu torço para as histórias serem mentira, inclusive o de histórias assustadoras é um deles, porque eu não quero que vocês vivam histórias assustadoras, não é mesmo? Que é sim, porque senão não ia ter vídeo de história assustadora. É, faz sentido. Vamos ao vídeo. Risco inverte. A primeira, ó. Uma vez, quando eu era criança, uns 12 anos, estava assistindo filme de terror. 10 horas da noite, no SBT. Terminei o filme, fui tomar banho e coloquei a toalha no ombro. Fui entrar no quarto e senti alguém puxando a toalha. Era um espírito safadão! Na hora gelei, quase desmaiei. Estavam todos dormindo. Até que criei coragem e olhei para o lado. E a toalha havia enroscado em um prego. Quase me caguei à toa. Nunca mais tomei banho depois de assistir filme de terror. Quer dizer que o seu fantasma na verdade era um prego, é isso? Em 2017 eu estava andando na chácara de um povo da igreja quando vi um OVNI, brilhante e oval no céu. Contei pra todos da escola. Meu amigo, que não tinha acreditado, estava voltando à noite do judô comigo quando nós dois vimos o mesmo OVNI. Ele fazia zigue-zagues pelo céu e não soltava fogo. Eu acho que é uma das primeiras histórias de OVNI aqui em histórias sobrenaturais dos inscritos, né? Até que se pensar bem, OVNI não é sobrenatural, né? OVNI verdade. É científico. É verdade, porque o OVNI, geralmente, se ele tem disco voador, é porque a ciência dele já tá mais avançada que a nossa, né? O que não é muito difícil, porque o ser humano só faz merda mesmo. Mas enfim, gostei da história. Eu acho que é a primeira de OVNI aqui, não me lembro. Próximo. Milho, eu tenho um caso pra contar. Quando começa assim, o negócio é cabeludo. Vamos ver, ó. Há um certo tempo atrás, eu fui pra casa do meu pai e dormi lá. A casa dele é na roça, então quando eu fui dormir, ouvi barulhos estranhos rondando a casa. E logo em seguida, um grunhido, como se fosse um cão, mas era mais alto que um grunhido de um cão. Mas aí eu ignorei e tentei dormir, mas não dava. Aquela coisa tava lá fora tentando entrar de todas as formas. E só você escutava, não é possível? E grunhindo muito alto. E o pior, meu pai continuava a dormir e aquela coisa lá fora rondando a casa, dava pra ouvir os passos dele e o respirar. Ele realmente parecia algo grande e ele ficou nessa por alguns minutos e depois se mandou. Até hoje, não sei o que era aquele animal, mas tudo indica que era talvez um lobisomem, pois na região tem muitas lendas disso. Tem lugar realmente que tem lenda disso e assombração também. Onde meu avô morava em Minas também, ele contava essas histórias de que acontecia coisas bizarras por lá, que apareciam as criaturas e contava que já tinha aparecido um lobo muito grande e tudo mais, que no meio do bambuzó aparecia assombração que assustava os cavalos. Interior tem umas histórias escabrosas, que fala? É, eu não consigo falar direito. Escabrosas. Assustadoras. Acho que todo mundo já entendeu, né, na verdade. Você não quer deixar eu falar? Ah, pode, você não pode ficar enrolando falando merda, né? Desculpa. Próximo, Milho, por favor, me nota. Ó, vocês precisam parar, vamos pra pausa aqui. Vocês precisam parar de colocar lá, o nome de vocês aparece lá no YouTube. Aí vocês colocam me nota e deixam um espaço e colocam a história. Não precisa desse espaço, porque não é isso que vai fazer eu escolher a sua história, nem a produção, tá? Ela lê todas as histórias e escolhe aquelas que ela acha mais interessante, que vai ficar melhor no vídeo. Então não põe esse espaço que só aumenta o tamanho do print e o print cobre minha cara toda no vídeo, tá bom? Obrigado de nada. Levaram bronca, tá vendo? Não é bronca, tô só avisando. Ai, ai, há um tempo eu tinha ido pra casa da minha avó. Até então, tudo bem. Tava combinado de eu voltar sexta-feira, de ônibus. Não esquece esse detalhe. Mas fiquei com um pressentimento bem ruim, então decidi ir na quinta. Cheguei em casa, tudo normal. Mas sexta-feira, dia que era pra eu voltar, eu vi a notícia de que um ônibus, que provavelmente eu pegaria pra ir embora, tinha saído da pista e caído em um lago. E que só umas duas pessoas tinham sobrevivido. Meus amigos me chamaram de cara do premonição, já que eu previ alguns incêndios, acidentes e etc. Quer dizer que você se livrou da morte por ter vindo embora um dia mais cedo? Se livrou não, né? Ele só veio no dia que ele tinha que vir porque o destino dele não era morrer nesse dia. Então, você acha então que não foi a cabeça dele que salvou ele por ele ter talvez previsto que ia acontecer alguma coisa ruim no dia seguinte? Não foi não, ele só não tinha que morrer naquele dia. Não sei. É um paradoxo, né? Será que foi a cabeça dele que salvou ele e ele veio um dia antes? Ou realmente ele só não tinha que morrer aquele dia, então ele veio um dia antes, que era o dia que realmente ele viria? Não sei. Nunca saberemos, talvez. Próximo. E complexo também, menino. É um vídeo simples e história assustadora. Não tem que ficar criando esses paradoxos. Eu não tô criando nada, nem sei o que
é paradoxo, meu amigo. Eu tô só falando as coisas, só. Era no final de 2016. Como era o final de ano, a minha mãe tinha tirado a cortina da sala pra lavar. Por que que mãe tira a cortina pra lavar no final do ano, né? Porque não lava uma vez a cada 2 meses, ela não precisa tirar no fim do ano. Ou vai cair no fim do ano, né? Enfim, esquece o que eu tô falando, né? Vamos pro vídeo. Era por volta da 1:30 da manhã, eu olho pra janela e vejo um olho bem no canto, como se estivesse alguém me olhando. Achei que fosse coisa da minha cabeça e fui dormir. No outro dia, era a mesma hora, mais ou menos, eu olhei pra janela de novo e vi alguém em pé e com uma camiseta laranja, como se estivesse me observando. Era o Goku com aquela roupa clássica dele. Saí correndo, ou o Naruto também usava laranja, não usa? Saí correndo chamar a minha mãe. Ela falou que era coisa da minha cabeça e me mandou ir dormir. Até hoje, não sei se era coisa da minha cabeça mesmo ou se realmente era alguém. Nunca mais fiquei na sala sem cortina ou com a janela aberta. Espero que você leia meu comentário. Assim, se era ou se não era, também a gente nunca vai saber. Mas não é a cortina que vai te salvar de alguém que estiver te observando atrás da janela, não é mesmo? É, a gente tem essa falsa sensação de segurança porque tem a cortina tampando. Você talvez não tá vendo aquela coisa que tá ali, mas aquela coisa pode estar te vendo, né? Não querendo te assustar. Próximo. Milho Minota. Uma vez, ó, tá vendo? Esse aqui colocou Minota, mas não deixou espaço. Ok, passou no teste. Uma vez a minha mãe contou que estava na sala, que fica do lado das escadas, que levam ao segundo andar, e viu 2 pés pálidos. Na hora ela achou que fosse eu, mas aí apareceu uma menina de cabelos loiros, curvada, olhando pra minha mãe. Ela fechou os olhos e depois sumiu. No dia seguinte, minha avó contou que acordou de madrugada e olhou para a porta do quarto dela e viu uma menina loira também. Quem que é essa menina assustando a sua casa? Observação, o quarto dela fica no segundo andar. Ela ficou encarando a minha avó por um tempo e depois sumiu também. Quem que é essa menina loira que tá rondando a sua casa, menina? Será que a casa dela tinha gente que vivia lá e morreu antes? Pode ser. Ou foi feita num cemitério? Né, tem essas histórias de que aparece gente que morreu na casa, se a casa foi feita onde era um cemitério, não sei o quê, mas indígena não pode ser porque a menina era loira, né? Não tem indígena loiro, tem? Não sei. Pode ser albino, né? Não sei. De repente. Próximo. Milho, Minota! Essa história aconteceu há 2 semanas. Eu tenho 12 anos e eu sou o maior cagão do universo. Eu e meus pais estávamos na nossa chácara, que vamos todos os fins de semana. Estava de noite, eu estava no meu quarto assistindo alguns vídeos no YouTube. Até aí, eu não sei porque eu resolvi olhar pela janela do meu quarto e vi um bicho estranho preto de olhos vermelhos. É o capeta, meu amigo. E me encarando. Depois de uns 10 segundos me encarando, o bicho levantou e ficou me encarando. Peraí, tava te encarando, aí levantou e continuou te encarando, é isso? Eu nem dormi essa noite, eu comecei a escutar uns arranhão na parede e eu me caguei todo. De manhã fui ver onde a criatura estava e na parede do meu quarto estava arranhada e um bezerro morto todo arregadaço com as tripas para fora estava perto da cerca. Aí quando eu cheguei perto do bezerro eu quase gorfei pelo cheiro de carne podre e pela aparência do bezerro, ele sido morto não faz muito tempo. Depois desse dia eu nem olhava para a janela do meu quarto mais. Fim da história. Espero que apareça no... Que história bizarra, essa, menino. É a mais assustadora que eu tava vendo esse vídeo. Você tá louco, menino? Sua casa sendo assombrada pelo próprio capeta cramunhão do inferno. 666 foi um réu. Que essa história é? Essa aqui é de deixar você com medo agora do que tá à sua volta, né não? Ainda bem que você não tá vendo esse vídeo de noite, hein? Credo, você tá maluco? Próximo. Algumas semanas atrás, tava assistindo seus vídeos, tava só eu em casa. Aí acabei cochilando vendo o vídeo. Quando acordei, a minha irmã tava acordada, apontando para o céu e chorando. Aí eu perguntei pra ela, Maria, o que aconteceu? Ela ficou assustada e deitou do meu lado. Aí eu perguntei de novo e ela falou, eu queria seguir a luz. Você não deixou. Eita! Aí eu falei, para de ser louca. Peguei no sono e dormi. Hoje pela manhã acordei, não tinha ninguém em casa na hora que minha mãe chegou. Eu perguntei pra ela onde que vocês ficaram. Ela falou que dormiram no meu tio e nem sequer vieram pra casa. Observação, a minha irmã tem 7 anos, só sai com a minha mãe. Quer dizer que se acordou, tinha a sua irmã falando que ia seguir a luz e você não deixou, mas tipo, a sua irmã nem tava em casa. Foi isso que eu entendi. É isso mesmo, é mais bizarro do que eu achei. Eu achei que tipo, sua irmã viu a luz porque ela ia morrer. Mas não, nem era sua irmã, é isso mesmo? Você tá... Se foi isso que eu entendi, você tá maluco. É isso mesmo, produção, que eu entendi? Eu entendi tudo errado a história. Você tá maluco. Oi, Milho. Quando eu tinha 7, 8 anos, não lembro direito, a minha mãe tinha ido viajar para o Paraguai com a empresa que ela trabalhava. Aí, nessa época, como eu era muito medroso e não conseguia dormir sozinha, fui dormir com a minha avó. Indo direto ao assunto, eu tive um pesadelo que tinha a ver com perseguição e o assassino querendo me matar. Aqueles sonhos clássicos. Então, do nada, eu começo a estrangular meu perseguidor. Tudo isso no sonho, só que a minha avó
solta um grito meio que alto. E eu, na mesma hora, acordo. E quando eu percebi, eu estava estrangulando a minha avó. Até hoje, não contei pra ninguém sobre isso. Eu espero que sua avó também não tenha contado, porque senão você vai pra cadeia, né? Você é sonâmbulo. Eu não sabia que sonâmbulo podia chegar nas pessoas e fazer essas coisas. Cuidado onde você dorme perto de quem, menina? Você vai acabar na cadeia desse jeito. É, não tira um cochilo perto de mim, não. Você tá maluco. Essa história é muito fraca. Mas tudo bem. Eram uns dias depois do Natal. E eu não sei que ano era, mas eu era muito nova. Eu lembro que eu tinha ganhado uma boneca que falava e eu comecei a dormir com ela, já que eu era medrosa. E meus pais falavam que a boneca falava de noite, mas eu não ouvia nada. Um dia meus pais disseram pra eu desligar a boneca, mas o problema é que ela já estava desligada. Então a gente resolveu tirar as pilhas, mas não funcionava. Até que glorioso dia eu ouvi essa boneca falar. E não me lembro mais o que aconteceu, eu só sei que depois disso nunca mais eu vou dormir do mesmo jeito. É uma história bizarra. A menina tá dormindo com o Chuck, o brinquedo assassino, e nem sabe quando ela acordar morta. Quer dizer, acordar não, né? É, acordar não vai, né? Ela vai só estar morta. Realmente, é uma história bizarra, mas a de hoje acho que a mais bizarra já foi contada. Tivemos, inclusive, até histórias de OVNI. E comenta aqui embaixo já a sua história pro próximo vídeo desse tema. Eu espero que você tenha gostado. Deixa o seu like e agora, cuidado com a sua casa. O que não era pra ser engraçado, mas... Quem manda a vida? Será uma comédia? De comédia não tem nada esse vídeo, né? Até o próximo vídeo. E tchau!